dona do salão. A alma da vida. É a responsável por tudo. Pelo requinte, pela elegância. Proprietária. Esther Delamare. Inteligente, culta, viajada. Sempre teve os homens mais influentes da corte a seus pés. Mesmo assim, na presença de famílias, em público, eu não ia poder apresentá-la. Felipe, por favor. Eu não podia imaginar. Não podia imaginar de jeito nenhum. Eu estou sendo homenageado outra vez e logo essa noite. Fazenda do Barão Sobral, Gino. Essa casa não lhe parece um pouco triste? Garanto-lhes que muito em breve todo aquele luxo será nosso. Os mármores, os móveis, os cristais, os quadros a óleo, tudo. Se o dono não pensa em vender, paizinho? A meios de persuasão, podem demorar um pouco. Amanhã, nosso mobiliário estará chegando do Rio de Janeiro para que essa casa fique habitável, pelo menos provisoriamente. Tinha vontade de conhecer a vila. Por hora, você vai se deitar, que já é muito tarde. As emoções dos últimos dias foram muitas. Vocês vão me dar razão quando estivermos instalados na sede da fazenda do Barão de Sobral. E ele finalmente estiver na miséria. Você prometeu, Gino, que hoje me contaria tudo. O que realmente aconteceu no passado.